Olá, pessoinhas! Sim, essa sou eu, levemente diferente, porque, né? Seguinte, hoje vamos ter um vídeo diferentinho porque é Tia Vânia que vai ser fotografada. Então eu já fui maquiar, eu vou fazer meus cachos com esse negócio roliço, esquisito, mas pra dar uma arrumada nesse cabelo. E daqui a pouco vocês vão acompanhar um ensaio meu pra comemorar meus 23 anos. E ela tá com um projeto super bacana, que é na Casa da Lareira, que é fotos sensuais, assim, fotos bem naturais, numa luz maravilhosa, assim, no ático de uma casa. Então ela me convidou pra fazer um ensaio bem lindo e a gente vai gravar tudo e mostrar pra vocês como que vai ser, né? Tia Vânia sendo modelo. Então espero que dê tudo certo, espero que fique bom. Da parte dela eu tenho certeza que vai, mas, né? Esperamos que eu consiga, né? Dar as loucas. Então agora eu vou fazer esse cabelo. Pronto. Agora a gente fica meio Maísa por um tempinho, mas já vai dar tudo certo. And I don't know how and I don't know why. Some things living in you can't say die. You feel like loving, but you start to cry. I don't know how and I don't know why. I don't have many and I don't have much. In fact, I don't have any, but I've caught enough. I know that smile and I know that touch. I don't have many and I don't have much. Oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire for you. And I don't know where and I don't know when, I know we'll be lovers again. I'll see you someday before the end. I don't know where and I don't know when. Oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire. Darling, my heart's on fire. Então, voltamos, acabei, já coloquei a roupa de ficar em casa, prendi o cabelo, porque tá um calor desinferno aqui em Curitiba, não tá com condição. E vocês viram muito mais do que eu vi, porque eu tô gravando isso agora, quando eu recém voltei, vocês já viram todo o ensaio, todas as fotos, todos os vídeos, então espero que tenha ficado legal. Pelo que eu vi na câmera da Jeff, ficou muito legal, a bicha é muito talentosa, muito legal. O que ela faz com a luz, com aquele espaço, é muito bacana. Então, se você é daqui de Curitiba, menina maravilhosa, que quer se sentir maravilhosa, eu vou deixar aqui o e-mail dela, o contato dela. Entre em contato com ela, porque esse projeto é muito legal, da Casa da Lareira. A luz de lá é incrível, fica muito legal. E eu acho que todo mundo merece ter umas fotos lindas assim da gente, né, pra ele se sentir maravilhosa. E hoje, no caso, né, que esse vídeo está indo ao ar no dia 12 de março, é meu aniversário, então me desejem um feliz aniversário. Falem como eu sou uma pessoa legal, uma pessoa gente boa, deixa minha autoestima elevada, mais do que já está com esse ensaio. E se você tá vendo esse vídeo hoje, dia 12, domingo, nós vamos estar lá no Parque do Mon, lá atrás, fazendo um encontrinho de aniversário, só pra gente conversar, sentar e comemorar um pouco mais meu aniversário com vocês, ok? Então, se você é daqui de Curitiba e tá vendo esse vídeo hoje, domingo, vai lá no Mon encontrar a gente, conversar com a gente, papear, ser amigo, pá, parça. Eu espero que tenha ficado... Opa, cabelinho tá cagado aqui. Eu espero que tenha ficado legal, embora eu sei que tenha ficado legal, mas, né, é diferente essa exposição e você ser fotografado. E é uma coisa que eu digo pra vocês, sejam fotografados, seja por um fotógrafo que vocês admiram, que vocês querem, fotos do trabalho deles,
ou seja por um amigo ou qualquer pessoa, só para vocês sentirem como é estar do outro lado, porque assim você consegue perceber as coisas e sentir como o seu cliente sente. É muito, muito importante. Então, tenham essa experiência de serem fotografados, eu garanto que vocês vão gostar e vai ser muito legal. E todo mundo, e até nós mesmos, fotógrafos, merecemos ter retratos e fotografias feitas pelo olhar de outra pessoa, não só autorretratos e fotos nossas. A gente merece ser visto por outros olhos. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado das fotos, me desejem feliz aniversário, porque eu sou dessas que pedem feliz aniversário. E a gente se vê amanhã aqui no canal, que tá tendo vídeo todo dia, então amanhã tem mais vídeo, ok? Beijos, tchau!